Liberdade do nosso povo. Eu sempre falei que você deve combater
Nós criamos programas que garantiam emprego no Brasil. Mais do que isso, entre 2020 e 2021, criou-se no Brasil quase 3 milhões de novos empregos. Atendemos os informais, aqueles que viviam do serviço do dia a dia, trabalhavam de manhã para pagar janta à noite. Atendemos a eles o maior problema social da história do Brasil. Gastamos em 2020 o equivalente a 15 anos de Bolsa Família. Um governo que pensa nos mais pobres, sem fugir da sua responsabilidade fiscal. Passamos o Bolsa Família de R$ 190 para, no mínimo, R$ 600 no Auxílio Brasil. Atendemos a todos no Brasil. Batemos recorde de emprego no nosso país. A taxa de juros já começa a dar sinal que vai cair. O nosso produto interno bruto tem subido. O Brasil é um exemplo para o mundo. Vocês se lembram pouco aonde estava o preço da gasolina no Brasil e no mundo? E onde está hoje o preço da gasolina no Brasil? Isso não foi na canetada. Foi no projeto, na rota da ordem e do progresso. A todos vocês de Minas Gerais, dessa segunda terra que lá longe, que é Juiz de Fora, e de vocês aqui de Divinópolis. Muito obrigado por essa oportunidade, por esse carinho. Obrigado por esse calor. Obrigado por esse momento. Muito obrigado a todos. Obrigado aqui por agora, parceiro de Minas. Muito obrigado a todos vocês. Amanhã estarei em São Paulo. Assim continua a minha andança pelo Brasil até o próximo dia 2 de outubro. Muito obrigado, Minas Gerais.